Bom dia, rapaziada. Estamos aqui com mais um vídeo de hoje da estradinha. Tá sendo montado o som aí. Já fiz o painel aí. Parti para a parte de instalação. Aqui tá os equipamentos que vai ser usado. Estão todos aqui. Módulo, fonte, tal. A bateria tá ali. As caixas já tá aqui, ó. Caixa canhão, nitrada, 2 de 18, 2 de 15, médio grave, corneto. Vou fazer mais um suportezinho aqui pro Twitter, para poder ficar um negocinho legal, certo? E é isso aí. Parte para a parte de instalação agora. Daqui a pouco eu mostro mais como é que tá ficando aí.